muita gente me pergunta por que eu tô sempre de boné. E eu realmente tô sempre de boné, eu nunca saio de casa sem ele, nunca. Eu saio de casa pelado, mas não saio sem boné. Eu gosto, é o meu jeito, ninguém tem porcaria nenhuma a ver com isso. Mas, se vocês querem saber o motivo pelo qual eu tô sempre de boné, é porque o meu cabelo é muito ruim. Uma palha de aço do inferno, seca que nem capim, nenhuma vaca ia comer. Não que eu me importe de como seja o meu cabelo, porque na real, homem não liga muito pra isso. Mulher que é bolada com essas coisas. Sabe, eu vejo mulher reclamando de ter ponta dupla no cabelo. Meu cabelo não tem ponta dupla, ele não tem nenhuma ponta. Meus fios de cabelo são círculos, que não dá pra você saber onde começa ou termina. Se você for numa fazenda e pegar uma ovelha e botar do meu lado, vai parecer que a ovelha fez chapinha. E pior é que eu costumava ter um cabelo grande, gigante. Não é maneiro, tipo, estiloso. Eu era uma criança porca pra caramba, então eu era sujo, nojento. E nessa época, meu cabelo não molhava nem ferrando. Se eu tô andando na rua e começava a chover, eu botava meu celular lá dentro. Imagina você, uma cabeleira gigante, gigante, completamente impermeável. Se tivesse outro dilúvio, dava pra botar tipo uns 3 animais de cada espécie lá dentro. Alguns deles já estavam lá, inclusive. Eu fiquei até uns 12 anos com esse cabelo gigante, e aí eu resolvi cortar, eu não lembro o motivo, né? Acho que foi pro piolho, sei lá. É, acho que foi piolho. Um piolho mandou eu cortar o cabelo. Porque tava nojento. E aí eu cortei o cabelo e desde então eu uso esse boné todo dia. E o que é um saco, porque as mesmas pessoas que falavam pra eu cortar o cabelo, agora falam pra eu parar de usar boné. Eles vêm tentar me convencer a parar de usar, falando coisa tipo: Lucas, você não pode ficar usando boné, você tem que deixar o seu cabelo respirar. Cabelo respirar. Como se o meu cabelo tivesse pulmão. Pô, eu tenho que alimentar ele também? Tá, e se eu não deixar o meu cabelo respirar? O que vai acontecer com ele? Ele vai ficar feio? É, tá um pouco tarde demais pra isso. Meu cabelo nasceu com asma.